Supermercados Riggi, 50 años, 50 premios. Bom, vamos lá, estamos no ar. Boa noite, gente, muito boa noite. Estamos chegando nesta segunda, um pouquinho friozinho, né? Agora, sábado, rapaz, que calor, hein? Aí, sábado, temperatura de 20 graus. Aí, domingo, já baixou para 2. Aí, não tem goela que aguente, né? Também, brincadeira. Bom, muito boa noite. Estamos chegando a partir de agora. A gente vai juntos com você. Você do nosso lado, por ali. Vamos brincando de fazer televisão para tornar, evidentemente, a sua noite, o seu início de noite mais leve, mais gostosa, mais alegre. Isso é fundamental. Um beijo no seu coração. Estamos chegando na sua casa. Vamos lá. Nasci na pampa azulada e na minha terra sou um peão. Estampa rei do campeiro que foi criado em galpão. Gosto do cheiro do campo e do sabor do chimarrão. E de dobrar boi bravo a pialo nos dias de marcação. Gosto de fazer um potro se cortar na minha chilena. Pra sentir o sopro do vento de espada amando a melena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Vento velho só esparrama a melena de quem entende. É verdade. Grava mal. Ou menos assim, uso um tirador de pardo arrastando no capim. Uso uma bombacha larga com feitio do melhor pano. E o que mais, parceiro? E um trintão correr da perna com palmo e meio de campo. Gosto de fazer um potro se cortar na minha chilena. Senti o sopro do vento me esparramando a melena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Esse é gaiteiro bom. Sacode arreio, engancho só na paleta. Eita, por que a paleta? Pois as esporas que eu uso tem veneno na roseta. Tem um preparo de tomar trançado com perfeição. Pra fazer qualquer ventena saber quem é este avião. Gosto de fazer um potro se cortar na minha chilena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. O repulso. Talvez o Rio Grande diga: lá se foi mais um gaúcho. Mas enquanto eu tiver força, laço, dom e tranço ferro.
e na invernada do mundo, mas o rodeio em céu. Quem sabe canta com a gente um pedacinho aí. Gosto de fazer. Maravilha! Pra sentir. Senti o sopro do vento, bonito, para a Santa Helena. Mandei fazer um alambrado bem ligeiro, no próprio poder torcido, meu amigo. Disse pra ele, tenho pressa, companheiro, é no sistema antigo. Numa semana fica pronto, eu já lhe digo. Ruki ruki tá furado, suki suki tá socado, jingui jingui tá estirado. Olha esse viço bonito, já tá pronto, patrãozito, vou lhe entregar o alambrado. Ruki ruki tá furado, suki suki tá socado, jingui jingui tá girado. Aí esse bicho bonito já tá pronto, patrãozinho, vou lhe entregar o alambrado. Geração Fandangueira agradece a presença aí, a moçada que tá nos prestigiando aí. Um abraço, moçada. Nosso Facebook aí é Geração Fandangueira. Pode curtir a página e compartilhar assim. 12 quis de paus desnobre numa quadra, 4 trambas de anjo que cada vão, arame liso, enfarpado a meia fio nas estampas de um moirão. Numa semana fica pronto um quarteirão. Ruki ruki tá furado, suki suki tá socado, jingui jingui tá estirado. Oi, que é serviço bonito, já tá pronto, patrãozinho, vou lhe entregar o alambrado. Ruki ruki tá furado, suki suki tá socado, jingui jingui tá girado. Olha esse viço bonito, já tá pronto, patrãozinho, vou lhe entregar o alambrado. É a baitaço da noite assim. Feito.
mais. Não deixe a gaita parar, que a morena no meu ombro já começou a sonhar. Quando a coisa fica boa, a noite morre pequena. Juro por toda minha gente, nunca me poncho mais quente no braço desta morena. Quando entro no surumbo, minha alma fica serena. Nesse mundo todo do mundo, bailando com essa morena. Nesse mundo todo do mundo, bailando com essa morena. A gaita manheira, acabou-se um mundo bonito, sonhado nesta barreira. Tá na hora, vamos embora, grita tchaneira na sala. Saio arrastando a chilena, de um perfume na morena, pelo nas plantas do mar. Quando entro no surumbo, pessoal, tá bom? Feito! É isso aí, gente. Prosseguimos. Tá ruim a voz, mas também a gente fica... A gente coloca a culpa, gente. A gente gosta de terceirizar a culpa. Aconteceu tal negócio, é culpa do tempo. Que a gente toma uma gelada também, né, Nico? Claro. Aproveitou que quarta-feira estava a temperatura amena, meia primaveril, assim... 20 graus, tomou umas e outras aí, aí rebenta a voz. Depois, culpa, ah, culpa é do tempo, que é nada. Culpa é da cachaça mesmo. Tá bem. Gente, seguinte, você sabe que o Jimmy é economia de verdade, gente. Você economiza comprando Jimmy. São produtos e mais produtos top de linha que encontramos no mercado Jimmy. A margarina Quality é Light de R$ 13,29 por R$ 2,79. Salsicha Le Bon, pacote R$ 15,99. Erva mate Baturité, meio quilo, R$ 5,90. Apenas R$ 4,98. Sabão líquido Água Fast, R$ 16,99 por R$ 14,89. Desinfetante Imperial, R$ 4,35. Apenas R$ 3,69. Viu, Jovem? Brincadeira, no Dimmer, economia de verdade. A partir de agora, sai erva mate Fole, entra Baturité, a erva mais consumida em Artigas, mais apreciada, mais querida. Baturité conosco, pertence à empresa da Fole também, Fole Baturité. Agora vou deixar a Fole um pouquinho num canto, viu? Segue tomando Fole, mas Baturité também, tá bom, gente? Bom, gente, seguinte, restaurante Casarão, espeto corrido maravilhoso, mais de 10 qualidades de carnes, atendimento, qualidade, é buffet de pratos quentes, de saladas, mais de 10 qualidades de carnes, que é um show de bola, o restaurante Casarão, e vamos encontrar o buffet de doces, que é um arraso. Pode levar sua Marmitex para sua casa na boa. Restaurante Casarão, o número 1 na cidade, mais de 10 qualidades de carnes e o buffet de doces, sem comentários. Bom, gente, prosseguimos dizendo para vocês que o açougue Laçador, descendo a Raupila, ali descendo duas quadras e meia, pelotão da Brigada Militar, vamos encontrar carnes de excelente qualidade no açougue Laçador. Tá bom demais, você com a gente, se puder participar, mandando seu WhatsApp, pedindo seu clipe, sua música, fazendo uma festa com a gente aqui, porque tá bom demais. Tá aqui, ó, o GC aqui... Só mandar e a gente conversa numa boa com você, tá bom? Fique aí que eu volto já já. Programa Antônio Pedro apresenta Supermercados Rigi,
50 años, 50 premios. Começou a campanha RIG, 50 anos, 50 prêmios. A cada R$50 em compras, troque por um cupom para concorrer. De maio a setembro serão 5 sorteios. Em cada um serão sorteados vale compras, refrigerador, notebook, TV, smartphone, bicicleta, forno de micro-ondas e fogão. E no dia 27 de outubro, 8 automóveis e 5 motocicletas, 0 quilômetro. RIG, 50 anos, 50 prêmios. Venha viver essa emoção. Ferragem Murilo, a tradicional na cidade. Na Canabarro, passando a Sinaleira, onde você vai encontrar o melhor em ferragem, melhor de construção, acessórios, Ferragem Murilo. Tem mais, pessoal, olha aqui, ó. Tem a número 2, Ferragem Murilo, material de construção na Reverbel com a Chico Correia. Duas Ferragem Murilo para melhor atender na cidade. A elegância, somente elas. Os homens têm que vestir-se com elegância, gente. E vou dar uma ideia para você. Chegou Murilo Moda Masculina, ou Murilo Cavalheiros, na Duque com a Canabarro, bem na esquina. As últimas tendências para o homem vestir-se com elegância. Murilo Moda Masculina chegou para ficar. Nistrom es sinónimo de construir o reformar. Las mejores marcas y los mejores precios del mercado. Desde el inicio de una obra hasta su finalización, estamos contigo. Nistrom, amplio estacionamiento. 40 años edificando en la frontera. Juan Bautista de Castillos, 140, Guaraí. Tá bom, gente, prosseguimos com o nosso programa dizendo que a Burger 22 é aquele hambúrguer espetacular, aquelas caipirinhas inigualáveis, Burger 22, na 7, passando o Banco do Brasil, que é um show de bola, um espetáculo à parte, a Burger 22, na 7, passando o Banco do Brasil. Gente, na Octobom, aquele colchão de qualidade, o Octobom, mais de 1000 lojas em todo o Brasil, franquias, colchões de qualidade para você merece um descanso na boa. Colchões Ortobom, tá bom? Na 7, ao lado da Caixa Econômica. Gente, o BNDES é um banco estatal que ele foi criado para o fomento, para ajudar a agricultura, para ajudar a indústria, ajudar as pequenas empresas. Sabe o que esse governo do Bolsonaro, que é mega criticado, ele descobriu? Que foi comprado, Nico, 13 jatinhos. 13 jatinhos. O dono das Casas Bahia comprou um jatinho, Nico, de 77 milhões de reais. O Luciano Huck, da Globo, comprou um jatinho de 13 milhões de reais. Quer dizer, o banco foi criado para ajudar as pequenas empresas, a indústria grande, a indústria pequena, o agronegócio, fomentar o trabalho. Agora o cara me compra um jatinho. É brincadeira. Bom, gente, a minha neta, falei que na família nós não temos músico. Ela tá pintando uma música. Olha aí, você, numa festinha lá na Burger 22, o que, que a Estela fez? Olha aí, ó. Tá na percussão ali, Estela, ó. Não é mole, hein? Tu viu só? Estela, meu amor, ela foi numa festinha na casa do Recoba, aqui em Artigas, e ela pegou o microfone aí, cantando. Daí agora tá na percussão. Estela é uma figura. Tá bom. Neta maravilhosa. Vamos com música, porque fala um pouquinho que a voz tá devagarzinho. Despacito no mais, a gente vai que vai. Vamos lá. Se às vezes me esqueço em função da lida, de dizer que a vida pra mim é você, e a banca comigo me faz uma paz, me alcança um amar que eu vou te dizer.
andei pelo mundo sem saber amar. E até te encontrar eu não amei ninguém. Se acaso fui rude contigo, perdoa, pois sou a pessoa que mais te quer bem. Minha confidente, amiga e parceira, fiel companheira, amor de verdade, és luz do meu rancho, a minha querência, da minha existência és a felicidade. Minha confidente, amiga e parceira, fiel companheira, amor de verdade, és luz do meu rancho, a minha querência, da minha existência, da felicidade. A gente não sabe da vida lá adiante, mas acho importante pensar depois. Por isso me aparto do teu doce abraço e em tudo que faço só penso em nós dois. Não temas, eu volto junto com a saudade. Minha felicidade é estar aqui. O mundo oferece, mas tem que eu preciso, eu encontro em ti. Minha confidente, amiga e parceira, fiel companheira, amor de verdade, és luz do meu rancho, a minha querência, da minha existência és a felicidade. Minha confidente, amiga e parceira, fiel companheira, amor de verdade, és luz do meu rancho, a minha querência, da minha existência, és a felicidade. Eu vou falar de um coração apaixonado. Tchê, vou revelar todos os segredos deste coração enamorado. Sabe, meu coração tem seus motivos pra sofrer assim. É que eu vou entregando ele à pessoa errada sem pensar no amanhã e em mim. Tchê, duvido que não sofra o desamor. Se existe alguém que nunca chorou por amor, então me conte este segredo, por favor. Tchê, eu duvido que não tenha uma paixão. Se existe alguém que nunca sentiu esta emoção, tchê, me conte esse segredo pra eu pedir desculpas ao meu coração. Eu vou falar de um coração apaixonado. Tchê, vou revelar todos os segredos deste coração enamorado. Sabe,
Meu coração tem seus motivos pra sofrer assim. É que eu vou entregando ele à pessoa errada sem pensar no amanhã e em mim. Tchê, duvido quem não sofre o desamor. Se existe alguém que nunca chorou por amor, então me conte esse segredo, por favor. Tchê, eu duvido quem não tem uma paixão. Se existe alguém que nunca sentiu esta emoção, tchê, me conte esse segredo pra eu pedir desculpas ao meu coração. Para alguém que tiver interesse do meu jeito saber o motivo, eu respondo que escute meu verso pra saber de onde vem, onde vivo. Pois defino no canto que canto a querência e meu jeito de ser. E não há neste mundo, parceiro, outra terra melhor pra viver. E não há neste mundo, parceiro, outra terra melhor pra viver. Sou do extremo da pátria querida, brasileiro do sul, bombachudo, fronteiriço por sorte e destino, Rio Grande se acima de tudo. Para o irmão que chegar do nascente, sou estampa do Cerro Palomas, e o registro a ofertar do poente, água pura, cambicho a quem toma. Sou o marco plantado na linha, que a distância parece que avisa, que existindo respeito entre os povos, não carece a lembrar a divisa. Que existindo respeito entre os povos, não carece a lembrar a divisa. Sou do extremo da pátria querida, brasileiro do sul, bombachudo, fronteiriço por sorte e destino, Rio Grande se acima de tudo. Sou fronteira, Ribeira e Santana, que em fraterna amizade se alonga. Sou chibeiro de papa e gajeta, cantador de bugio e milonga. Fui de guerra nos tempos de guerra, sou de paz por ser homem de escola. Sou peão das areias das pedras, e há quem diga que sou portunhol. Sou peão das areias das pedras, e há quem diga que sou portunhol. Sou do extremo da pátria querida, brasileiro do sul, bombachudo, fronteiriço por sorte e destino, Rio Grande se acima de tudo. A banda aí de frente falando de contrabando. Contrabando faz parte da fronteira, gente. Faz parte, né? É algo ilegal, é algo ilegal. Todo mundo sabe que contrabando é uma contravenção legal. Mas não adianta, isso tá aí, tem encrustado aí. Eu me recordo quando eu tinha uns 15 anos, meu pai tinha uma churrascaria lá em Quaraí. E a carne, sempre a carne uruguaia, a qualidade até hoje é superior. A carne uruguaia, ela é superior à carne brasileira, com certeza. E na época a carne está mais barata aqui. E eu fui cruzar ponte de bicicleta, hein? Me prenderam, tio. Hein, Nico? Eu fui, tinha 15 anos. Ah, muchacho, pai, aí. Me prenderam lá no brasileiro, essa foi a história, né? Aí eu trazia uns 30 quilos de costela aí. E aí tinha chegado um chefe da alfândega, aí muito chato. Era muito chato. E aí vim aqui, comprei 30 quilos de costela e cruzei a ponte de bicicleta com 15 anos. Pá, pá, pá. Eu vou passando a ponte do lado brasileiro, um cara muchacho, pá, aí. E essa carne, pá, o cara me tomou 30 quilos de carne. Pá, acontece, né? Bom, tem que ter frieza, tem meu amigo que diz assim, tem que ter frieza de contrabandista. Tá bom.
Gente, seguinte, sabe que deixando as histórias e as peculiaridades da vida que a gente tem que contar, quantas perdidas e quantas ganhas também. É verdade. Gente, você sabe de uma coisa que o Ponto da Moda fica ali na Rua da Ponte. Recebeu novidade, mais novidade. Está torrando produtos de inverno, gente. Aproveite, não chego lá. Promoção com 30, 40, 50% de desconto inverno. Porque daqui 20 dias já vai receber primavera, verão. Fique ligado, Ponto da Moda. Tem a barbearia do Eliandro fazendo as melhores cabeças. Ponto da Moda está ali na Rua da Ponte, início da Rua da Ponte. Tá bom, gente? Prosseguimos nosso programa tomando aquele chimarrão com erva mate baturité que você encontra em todo o comércio. Erva mate baturité, gostosa demais. Aceitação, preferência internacional entre as duas cidades. Erva mate baturité, gostosa demais. Nós vamos ao intervalo, na boa, tranquilo, e eu volto já já, tá bom? Programa Antonio Pedro presenta Supermercados Riggi. 50 años, 50 premios. Começou a campanha Riggi, 50 anos, 50 prêmios. A cada R$50 em compras, troque por um cupom para concorrer. De maio a setembro serão 5 sorteios. Em cada um serão sorteados vale compras, refrigerador, notebook, TV, smartphone, bicicleta, forno de micro-ondas e fogão. E no dia 27 de outubro, 8 automóveis e 5 motocicletas, 0 quilômetro. Riggi, 50 anos, 50 prêmios. Venha viver essa emoção. Na Rua do Beco, MP Pneus. Baterias, óleos lubrificantes, pneus para seu carro, para caminhões, para máquinas agrícolas. Olhe os serviços de MP Pneus. Geometria computadorizada, balanceamento de rodas, mecânica e também serviço de guincho. MP Pneus, na Rua do Beco, em Quaraí. Produtos top de linha e qualidade em serviços. Nistrom es sinónimo de construir o reformar. Las mejores marcas y los mejores precios del mercado. Desde el inicio de una obra hasta su finalización, estamos contigo. Nistrom, amplio estacionamiento, 40 años edificando en la frontera. Juan Bautista de Castillos, 140, Quaraí. Há muitos anos, nós cuidamos com muita responsabilidade a contabilidade da sua empresa, com os melhores serviços, aberturas de empresas, assessoramento contábil e fiscal, declaração de imposto de renda e também prestação de serviço. Você que é de nacionalidade estrangeira, nós estamos realizando o encaminhamento da sua carteira de fronteiriço. Vamos repetir. Você que é de nacionalidade estrangeira, nós estamos realizando o encaminhamento da sua carteira de fronteiriço. Nós estamos na Baltazar Brum, em frente ao Banrisul. Telefone 3423-1369. Vestir-se com elegância, privilégio do setor feminino? Não, pessoal, o homem também tem que vestir-se com elegância. RM Story. As últimas tendências, atualização para o homem andar na moda, elegante mesmo. RM Story, na 7 de setembro, com a JB de Castilhos. Móveis Bisoni, há décadas mobiliando e deixando sua casa muito mais alegre. Agora a parceria Móveis Bisoni e Toque Lar. Móveis exclusivos, exclusividade Bisoni e Toque Lar, para deixar o seu ambiente familiar muito mais lindo. Tá bom? Gente, seguinte, muito obrigado para você estar com a gente. Estamos meio baleados, com asa meio quebrada. A gente vai que vai, com certeza, nos próximos dias nós vamos melhorar. É importante que você está no outro lado, nos acompanhando, que isso faz muito bem para a alma e para a pele, sabia? Um beijo grande, até amanhã. Tchau, gente.
minha dona era base do Iaha. Deixa eu que corra, vou estar levando o corpo pra golpear. Para aí, estrupício. Tu quer imundícia? Quem é que te deu autorização pra cantar essa música, rapaz? Como sou um gaúcho da fronteira lá do Quaraí Velho, o gaiteiro puxou e eu largo calando. Mas escuta, tu sabe de quem é essa música? Sim. De quem é essa música? Mano Lima. E como é que tu tá te atrevendo a cantar a música do Mano Lima? Mas o gaiteiro puxou e o canto saiu. Tu acha que o Mano Lima não vem na festa? Mas vem. Olha, conheço o Mano Lima há uma porção de anos. Será que vem? Conheço o Mano Lima há muitos anos. Eu duvido que ele venha. Ele me prometeu aos mateadores que viria fazer parte do nosso DVD. E eu tenho certeza que o Mano, um homem campeiro, um homem de palavra, não vai deixar de vir. Ele pode até atrasar, mas que ele vem, ele vem. Será que tá aí? Eu te garanto que ele deve estar aí pelo meio do povo, não tá aí pelo meio de vocês aí não. Vamos ver então. Mano Lima! Ô, Mano Lima! Eu te falei que o homem vinha. Minha dona é na base do Iacacá. Deixa que corra a vontade, embalou o corpo pra golpear. Sou de um tirão lá no fundo da invernada. E eu tô aqui na chegada, nesse já faço esbarrar. Sou de um tirão lá no fundo da invernada. E eu tô aqui na chegada, nesse já faço esbarrar. Sorte com a minha canela, vai, é que às vezes a pobre me ajuda e outras vezes me atrapalha. Eu mesmo pego, eu mesmo ensino, eu mesmo espanto. Depois que eu salto pra rima nos arreios, eu me garanto. Eu mesmo pego, eu mesmo ensino, eu mesmo espanto. Depois que eu salto pra rima nos arreios, eu me garanto. Isso não é canela, parece um CDT. Curva da perna no rei, pode flochar minha cadela, só quem racha pelo meio. A minha cadela sai pegando pelas ventas, eu afirmo na solteira e abraço nas ferramentas. A minha cadela sai pegando pelas ventas, eu afirmo na solteira e abraço nas ferramentas. Quem não sabe, meu apelido é polvadeira. E desde que vim da fronteira do pau em água porreada, meu professor foi o maracatu tenor que mora ali no corredor pra diante da encruzilhada. Meu professor foi o maracatu tenor que mora ali no corredor pra diante da encruzilhada. E o velho campeiro sabia tudo das lindas campeiras. Cantar mais um verso pra acendiada aí, mano. Teu professor. Quem não sabe, meu apelido é polvadeira. Que eu vim da fronteira do pau e água correndo. Meu professor foi o maracatu tenor que mora ali no corredor pra diante da encruzilhada. Meu professor foi o maracatu tenor que mora ali no corredor pra diante da encruzilhada. Ô, Santiago de meu Deus! Tenho prazer de vir tomar um mate de pura essência nativa com os mateadores no balanço da vaneira, cantando as belezas da minha terra, meu povo que tanto amo,
aos quatro cantos do meu Brasil amado. Obrigado, Mano Lima, pela tua participação. Irmão velho, sucesso sempre pra ti. Que Deus te abençoe sempre, meu irmão. Meu pai era um gaúcho que nunca conheceu luxo, mas viveu com galo em fim. E quando alguém perguntava do que ele mais gostava, o velho dizia assim: churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disto que o velho gosta, é isto que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disto que o velho gosta, é isto que o velho quer. Vem aquela doce, ele tá sabendo. E foi assim que aprendi a gostar do que é bom, a tocar minha acordeona, cantar sem sair do tom. Ser amigo dos amigos, nunca fugir do perigo, meu velho pai me ensinou. Eu que vivo a cantar, sempre aprendi a gostar do que o meu velho gostou. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disto que o velho gosta, é isto que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disto que o velho gosta, é isto que o velho quer. Fazer afago. E quando vier o piazinho para enfeitar nosso ninho, mais alegria vou ter. E se ele me perguntar o que se deve gostar, como meu pai vou dizer: churrasco, bom chimarrão,